Zetten ze nu op elkaar. Ik ben de Machu Picchu. Oké, dan is weer never. Chegámos à hidroelétrica, agora temos que caminhar 2 ou 3 horas, foi nesta carrinha. Ok, agora vamos caminhar até Machu Picchu. Yo, já chegamos a Machu Picchu. Ali atrás é a montanha Machu Picchu que vamos subir amanhã. E agora vamos até à cidade que se chama Águas Calientes. Ok, vamos subir o Machu Picchu. Vocês obviamente só podem obviamente ir de autocarro. Mas é aquilo até lá. E nós não vamos fazer, vamos fazer pela maneira mais difícil e à moda antiga. A pé! Não tem quase ninguém. Tem uns lamas ali ao fundo. Sério, isto é fantástico. Ok, malta. Lá ao fundo foi de onde nós viemos. Para aquele rio. A pé. A pé. Subimos até cá acima. E depois vamos descer. Está a prova da descida. Descer a montanha às 5h20. De certeza. Vamos chegar lá de noite. Agora é ir até à cidade.
backpackers. E aqui vamos nós, minivan, até Cusco, 5 horas, nesta carrinha. Vamos lá.